A Festa de Duendes e Fadas de Ben and Holly. Aperte play para começar. Olá! Bem-vindos à festa! Venha e junte-se a nós. Decore um presente e brinque com muitos jogos de festa. Escolha um jogo. Crie um presente. Escolha um presente para decorar e leve-o à festa. Escolha um rostinho para sua varinha e pressione a seta para avançar. Escolha uma cor à esquerda e um formato à direita. E pressione a seta para avançar. Escolha o brilho mágico da sua varinha. E pressione a seta para avançar. Mexa sua varinha para ver o que acontece. Ao terminar, aperte o botão verde. Muito bem! Você adicionou uma varinha à sua lembrancinha. Quer jogar de novo? Ou você pode apertar o botão verde para finalizar. Escolha um jogo. Pinhata. Escolha uma pinhata para jogar. Deslize e bata na pinhata para os doces caírem. É isso aí! Continue batendo. Você consegue fazer todos os doces caírem? Muito bem! Você conseguiu todos os doces! Quando terminar de brincar com os bolos, aperte o botão verde. E o que toda festa precisa é de gelatina mágica. Enchente de gelatina! Quando terminar de brincar com a gelatina, aperte o botão verde. Muito bem! Você adicionou um urso pando à sua lembrancinha. Quer tentar de novo? Ou quer terminar? Escolha um jogo. Estourar balão. É hora de festa aqui. Estão prontos para a queda dos balões? Estoure o máximo que conseguir ao tocar nos balões. Você tem 30 segundos. Preparar? Apontar? Vai! Muito bem! Você adicionou um telefone à sua lembrancinha. Quer tentar de novo? Ou quer terminar? Escolha um jogo. O jogo da banda dos duendes.
A banda dos duendes está pronta para tocar na festa. Entre no show. Escolha 5 duendes para tocar na banda e pressione a seta para avançar. Mantenha os instrumentos tocando ao pressionar as notas que caem. Não deixe que elas caiam até o fim. Tenha cuidado para que uma varinha mágica não toque um personagem, ou ele vai virar um sapo. Tá muito legal! Adicione algumas luzes e confetes e aperte o botão verde quando terminar. Muito bem! Você adicionou uma bola de praia à sua lembrancinha. Quer tentar de novo? Ou quer terminar